Bem, tipo assim, bem básico mesmo, sabe? Bem simples. Bem simples, uhum. e aí na época eu fazia alongamento com gel transparente, porque eu não sabia que tinha gel de cor, sabe? E aí ficava muito feio o alongamento. <laughs> e aí é... foi passando o tempo. É eu vi que realmente estava dando certo perdi muitos potes de gel porque eu não sabia que o sol secava Afeta o gel é. e eu fica... e eu atendia no quintal de casa né e eu meu deus o que que tá acontecendo com esses gel e era aquilo eu vendia o almoço para comprar a janta é. sabe então nossa era um, uma tristeza quando eu perdi um pote de gel e aí eu comecei a entender do meu quarto, justamente porque pra... aí eu, né, aprendi que era por conta do, do raio do e, sol. E nesse intervalo, até desculpa te cortar, Taís, como a sua família encarava essa sua decisão de fazer unha? Tipo assim, é... era eles encaravam como literalmente um bico, né? Porque eu não conseguia emprego, então vou fazer o que tá dando para fazer, né? Tá. E foi isso. Encaravam como um bico mesmo. Tanto é que nessa época meu pai pagou um ano de faculdade de administração para mim. Nessa época que... Aí eu já tinha de 17 pra 18 anos. Pra você se encontrar, é, ver o que você gosta. Porque meus, meu pai, na época, meus pais, era daquele, daquele tipo de, de pais que, tipo assim, se você não fizer uma faculdade, você não vai ser ninguém. Eu a maioria, entendo né? a mentalidade deles, sabe? Ainda mais, por exemplo, vendo a filha atendendo no quintal de casa, com certeza eles queriam uma coisa melhor, né? Aí eu cheguei a fazer um ano de administração, só que não era aquilo que eu queria pra minha vida, sabe? Uhum. E aí foi passando o tempo, e fui... Foi aparecendo mais clientes, comecei a atender dentro do meu quarto pra, por conta do sol. Aí eu fui, comprei uma mesinha, comprei uma cabine tá. melhor e fui melhorando, sabe? Aí depois de uns três meses, quatro meses assim, atendendo dentro do meu quarto, meus pais viram que estava aumentando a demanda e o pessoal tendo que entrar dentro de casa. Aí tinha uma edícula nos fundos de casa e um banheirinho, assim, no cantinho da edícula. Era uma edícula bem comprida, tinha a churrasqueira de um lado e o banheirinho do outro, assim, sabe? Aí meu pai pegou, olhou e falou, por que, que a gente não faz um cantinho aqui, já aproveita o banheiro, fecha já. uma paredinha, coloca uma porta? Falei, ai pai, mas eu não tenho dinheiro pra fazer isso, né? Dele, ah, não, eu te empresto, eu te empresto. Ele me emprestou dois mil reais na Caramba, época, sabe? É bastante, pô. É, então, me emprestou dois mil reais e meu pai, ele na época era construtor. Ele fazia casa para vender. Então ele já tinha galera que fazia gesso, sabe? Já sabia onde comprar material barato. É, uh -huh. tá. Aí, em questão de três dias, três Mentira. dias. Mentira. Pegou, fechou uma paredinha de gesso, não foi? Foi, fez o quartinho, Fez o quartinho. Dias. Caraca! Aí, com mil reais eu comprei a tinta, mandei fazer o gesso, tudo. Fiz um, o, o drywall bonitinho, a parede. E com outro, com 800 reais eu comprei uma porta de vidro. Claro, e com... Sempre foi caro, né, gente? Porta de vidro. <laughs> sempre foi caro. Claro, foi. E com 200 reais eu comprei mais algumas coisinhas. Fui montando o espaço, tá Legal, Thaís. E aos poucos fui montando, fui comprando, fui melhorando. E você devolveu esse dinheiro pro seu pai? Desculpa perguntar. Devolvi. É. Devolveu? Eu devolvi em quatro parcelas. Foi emprestado parcelas. mesmo. Foi emprestado <laughs> mesmo. É Porque meu valor, pai... né? É. Se, Se não... Meu pai tá. sempre ensinou a gente a dar valor no dinheiro. Não sempre, é isso. E sempre. enquanto isso acontecia com a Thaís, o Henrique fazia o quê? Eu já tava na Honda, trabalhando na empresa. Tá, porque o Henrique tem quatro anos a mais que a Thaís. Isso, tá. e fazia faculdade, né? Fazia faculdade também, né? de engenharia. Tá. Né? E trabalhava na empresa, que era o sonho do meu pai. Você vai fazer faculdade, trabalhar na empresa, fazer uma carreira e na você empresa vai e ali Sim. vai se aposentar e acabou. Então era isso. Uhum. Tem uma coisa que eu quero falar aqui ah, que eu não. nunca falei pra você. <laughs> Ai, meu Deus. Que bom, já emoções. É, né? É muito da hora. Porque, assim, teve essa fase que você tava no começo, sabe uma coisa bacana de ver que você fez? Ah. Que ela ia descobrindo as coisas sozinha. Então ela, irmão, achei uma coisa na internet que é muito da hora. Daí é ela descobriu uma lixadeira e descobriu uma broca, ela usava broca é. de cerâmica. Usar a broca de mandril para lixar é. o alongamento. E nós estamos falando de uma época, gente, que não tinha o que não, tem hoje. Não tinha. Essas lives, cidade. esses é. conteúdos, essas Sim, lojas. Uh -huh. Era um negócio que, tipo, era um achado é. mesmo, né? Era, era uma assim. descoberta. Então ela foi descobrindo assim é. e investindo. Eu acho que isso contou muito pro crescimento dela. É. Sim. Porque ela descobriu alguma coisa, ela não ficava parada, o comodismo. Então ela descobria, ela ia lá juntava dinheiro e comprava, que legal, juntava, dava que o seu tem. jeito, dava o seu pulo e comprava. Então foi muito da hora ver esse crescimento. Assim, até o que eu falo para as meninas que eu ensino, porque tem, às vezes tem alguma, alguma pessoa próxima de mim, algumas meninas que eu pego para mudar a vida delas, pego para dar uma mentoria e eu falei, ó, por exemplo, tem uma amiga minha, inclusive a Cat, com certeza ela vai assistir e ela ela tava no emprego, assim, quem ganhava Relativamente pouco. Ela já era casada. É aquela falsa estabilidade, é, né? É, entendeu? E aí... E é difícil o começo para todo mundo. E ela já tinha tentado fazer maquiagem, outras coisas. Eu falei... Peguei na mão dela falei... Cat, vem cá aqui. Você vai mudar de vida. Ensinei para ela. Deixei ela atender um tempo na minha mesa. E semana passada, ela abriu o espaço dela. Mentira. <laughs> Sério. Quantos anos ela tem? Ela tem... Eu tenho 24. Eu acho que ela tem 25. Acho que Novíssima. Ela é ano uhum. Que legal, Thaís. E aí... O que fez muita diferença para mim no começo foi isso que ele falou de todo o dinheiro que eu pegava, eu pegava para investir em ali no meu trabalho mesmo, Entendi. sabe? Não pegava para gastar com besteira. Tanto é que é, tudo que eu aprendi foi no YouTube. Tanto, é, tem, um, tem uma frase que as meninas, que existem muitas meninas que aprenderam no YouTube, muitas. hoje em dia são muito grandes Sim. e elas falam que a gente é cria do YouTube. É. E realmente e é eu, mesmo. É, eu nunca fiz, parei para fazer um curso de alongamento de unha. Tanto é que o curso que a gente vende é a técnica que eu desenvolvi. Porque foi uma coisa que eu aprendi sozinha.